E aí, família, vamos lá? Tá na hora do vídeo. Olha só, para quem achou que o Japão está às mil maravilhas, ó. Calouros de faculdades particulares estão vivendo com 600 ienes por dia na grande Tóquio. 600 ienes por dia? Ó, só para você ter ideia, o preço de um bentô de combine, tá? Aquele bentô normal, varia na média de 500 ienes. Tá? Então, com 600 ienes, a pessoa não consegue comer uma refeição que seria dito decente, dito assim, normal para o padrão diário. Então, basicamente, com 600 ienes, ela vai ter que comer kapurami, aquele coponudos que fala aí no ocidente, ou algo na média, tá? Gastando pouco. Então, já deu para vocês ter ideia. Só que dá para comer 600 ienes por dia? Dá. Dá porque eu falo por que que dá. O pacote de pão, por exemplo, eu compro um pacote de pão de 8 fatias no Ion, eu pago 80 ienes. Então, você vê que com 600 ienes por dia, dá para comprar 2 pacotes de pão, dá para comprar uma cartela de ovo, tá? Ainda dá para comprar um suquinho. Então, um pão com ovo ali você tem para comer. Claro que não é a refeição decente, mas a pessoa, entre aspas, também não vai passar tanta fome. Mas você vê que é complicado, né? Você vê assim, que se a pessoa não saber aonde comprar, 600 ienes não dá para ela passar o dia. Mas vamos lá, a matéria. Os calouros de universidades particulares que vivem sozinhos na área metropolitana de Tóquio estão sendo mais frugais do que nunca, sobrevivendo com uma baixa renda recorde de 607 ienes por dia, o que daria 5,50 dólares por dia, de acordo com uma nova pesquisa. O custo médio mensal de subsistência subsidiado pela mãe e pelo pai atingiu um nível recorde, já que a pandemia afetou fortemente a renda dos pais, mostrou a pesquisa. Ah, para quem criticar esse tipo de coisa de mãe e pai, porque eles são calouros, tá? Acabou de fazer a mudança, então eles são novos lá, até para poder conseguir o trabalho, etc., leva tempo. E em época de coronavírus, que é onde o trabalho de meio período está sendo totalmente cortado em alguns lugares, fica difícil para as pessoas acharem trabalho para poder se sustentar. E aí, como é que fica? Né? Por isso que eu falo, tome cuidado na hora de julgar as pessoas. A pesquisa foi conduzida pela Federação de Tóquio, né, de sindicatos e professores e funcionários das universidades privadas. Um grupo de sindicatos para professores de universidades privadas na região de Kanto, Koshinetsu. Os pais que começaram a trabalhar meio período para pagar as mensalidades dos filhos na faculdade também perderam seus empregos, disse Kunihiko Shirai, professor da Universidade Aoyama Gakuin, que chefia a federação. Os estudantes universitários estão lutando para sobreviver. Então você vê como é que está a crise do coronavírus aqui no Japão. Então, para aquelas pessoas que falam por aí que o Japão está próspero, que está crescendo, que não está passando dificuldade, é melhor rever os conceitos, né? Até porque a realidade de uma pessoa é diferente da realidade da outra. Por isso que é importante não julgar, não apontar o dedo. Uma coisa que eu sempre falei, para quem acompanha o canal, deve se lembrar que quando você aponta o dedo para uma pessoa, tem mais 3 para você. E aí? E nós não sabemos o caminhar das pessoas. Então, é complicado julgar. A federação enviou questionários entre maio e julho de 2020 para os pais, né, das crianças que ingressaram em uma das 9 universidades de Tóquio, bem como para as prefeituras vizinhas de Kanagawa, Chiba, Saitama, em abril passado. E recebeu 5.382 respostas válidas. Muitos entrevistados disseram que estão ganhando menos devido à pandemia e que seus filhos matriculados na faculdade não conseguem encontrar emprego de meio período. Outros disseram que suas rendas despencaram com o impacto do primeiro estado de emergência no país, emitido na primavera passada. 32% dos entrevistados eram pais de calouros que estavam fora de casa
e 2/3 deles divulgaram que a quantia que dão aos filhos para cobrir as despesas mensais. Os resultados mostraram que os pais pagaram em média 82.400 ienes por mês pelas despesas desde junho passado. A partir de julho, os estudantes universitários geralmente não precisam mais comprar novos livros didáticos e outros materiais, pois o ano letivo começa em abril no Japão. O número marcou o menor desde a pesquisa começou a fazer perguntas no ano acadêmico, de 1986, quebrando o recorde anterior de 83.100 ienes para 2018. O último número foi de 34% menor do que o recorde de 124.900 ienes para 1994. Então já dá para vocês terem ideia que a coisa está ficando difícil. A pesquisa descobriu que os alunos do primeiro ano que vivem longe de seus pais tinham despesas mensais de sustento de 18.200 ienes, excluindo o pagamento mensal de aluguel do total de 82.400 ienes. Isso se traduz em 607 ienes por dia, quando calculado de forma que cada mês tenha 30 dias. O valor caiu 70 ienes em relação ao recorde anterior de 677 ienes em 2018. Caiu 75% em relação ao valor mais alto de 2.460 ienes. Em 1990. Então já dá para vocês terem uma ideia que, no caso de refeição, né, se a pessoa saber comprar, ela consegue passar com 607 ienes. Eu falo que dá, dá. Por quê? Você vai no restaurante, você vai no supermercado, dependendo de onde você comprar, você acha que a macarrão Udon por 18 ienes, eu já achei macarrão Udon por 9 ienes, o pacote do macarrão fresco, que é só jogar água quente. Então, se você pegar um macarrão desse, vai de 20 ienes, né, você compra mais uma caixa de molho. É, molho, a gente fala molho, né? Seria a sopa ali para você colocar o Udon. Você não vai pagar, dependendo mais de Ryakuen, chorando 200 ienes. E vem vários pacotinhos. Então, se você pegar aquela caixa e dividir por vários dias, o valor diminui. Uma cartela de ovo, geralmente tem 10. Tá? Então, você vai comer, se comer um por dia, 10 dias. Se comer dois por dia, 5 dias. Um pouco mais de uma semana. Né? Pouco menos de uma semana, desculpa. Né? E alguns legumes, dá para você comprar naquelas conservas, se você não quiser comprar um legume fresco. Então dá para você passar? Dá para passar. Claro que não é aquela refeição, nossa, que coisa esplêndida, mas dá para você se alimentar. Então, para as pessoas que gostam de ostentar, 600 ienes não dá. Dá para passar um dia. Mas para as pessoas que estão na economia, que querem, né, comer até relativamente, entre aspas, bem nutricionalmente, rapaz, tá difícil, hein? Falando, dá para comer. Tá? Não deixa de ingerir os nutrientes diários e consegue aplacar a fome. Ah, só para vocês terem ideia, o tofu, aqui no Japão, dependendo do local que você vai comprar, você consegue achar em promoção o tofu. Então você consegue comprar tofu a Ryakuen, né? Ryakuen seria aquela moedinha de 100 ienes, ou menos que isso. Igual, por exemplo, eu compro tofu, aquele tofu individual pequeno, essa embalagem com 3, eu pago 70 ienes. Então, se você dividir por 3, dá 20 e alguma coisa, 20 ienes e alguma coisa por dia, né? E eu tenho o valor nutricional ali da proteína no tofu. E aí? Né? Então, dá. Mas se você gosta de comer bem, encher o bucho para pesar e comer coisa assim, oh, que gostoso, aí já não dá. Né? Então tem que parar para pensar realmente o custo-benefício, principalmente para quem está querendo juntar dinheiro no Japão e para quem vive, né, aqui no Japão temporariamente. Para quem vai viver o resto da vida aqui no Japão, é um
é uma situação, mas para quem quer juntar e mandar o dinheiro para o Brasil, já que tem família lá, ou quer comprar casa, ou tem algum plano, revisão na hora de fazer a alimentação é muito importante aqui no Japão, tá certo? Mas é isso aí, família. Um abraço e desculpe os engasgos. Vou vendo isso aí. Até mais.